Fala, seus bit loucos do Mafiga, eu sou o Felipe Escudeiro do canal Bitnada, seja bem-vindo aqui à Bit Cozinha. E aí, francês Henrique, belezinha? Show de bola? Como é que vocês estão? Beleza. Show de bola. Que maravilha, Bitcoin tá caindo nesse momento? Você já reparou que toda vez que a gente abre inscrição para a comunidade Decifrando Trade, o Bitcoin cai? Já reparou isso? É, isso aí. É batata, né? Quero saber quando você vai viajar novamente. Quando eu vou viajar? É uma boa pergunta, hein? A Flávia queria viajar no final do ano. Mas nós já estamos no final do ano, né? Já. E aí, tudo bem? Vai logo, Felipe. Viaja logo. Vai logo, né? Não deixa não, né? E aí, Henrique, tudo bem? Você está muito sério hoje? O que está acontecendo? Eu? Não, eu tô mexendo umas coisas aqui. Tá preocupado com o Bitcoin, não? Melhorou. Não, porque a... Não, Bitcoin não. Eu tô preocupado com a luz aqui, porque minha sala não é muito clara, né? Aí quando eu fico com as três telas com coisas brancas, aí a luz fica ilumina muito mais. Quando fica tudo preto, aí fica escuro. Entendi, tem isso. Tem que comprar um ring light. Agora já tá mais... Tá ligado esse ring light? Sabe que bagulho que é isso? Tô ligado. É, turma, é o seguinte... Ring light é anel de luz. Anel de luz, é isso aí. Estamos então fazendo a primeira aula da comunidade Decifrando Trade, da galera que está entrando hoje, né? Então sejam todos aí muito bem-vindos, muito bem-vindas. Vão se aconchegando aqui na comunidade Decifrando Trade. Essa aqui é a live 71, o pessoal já está chegando aí. Diário de uma Oficina está aí, João Elson está aí, Hugo Chiamuleira está aí também. Matheus Almeida, boa tarde, boa aula, vamos que vamos. Tarso, Messias, está todo mundo aí. Chego primeiro e espero chegar até o fim da live. É isso aí, vamos que vamos. Deixa eu falar uma coisa para vocês. Então sejam muito bem-vindos, muito bem-vindas. Eu vou, daqui a pouquinho, durante a live aqui, eu vou abrir um pouquinho lá o Nutror para você se ligar como é que está subdividido, né, os nossos conteúdos. E é isso aí. Qualquer coisa, estamos também lá na comunidade, que é o nosso Telegram, né? É o nosso Telegram, troque uma ideia conosco lá e não fique chateado se por acaso o Bitcoin cair e todo mundo começar a dar risada no grupo, porque a gente não liga muito para esse tipo de ruído, tá bom? É isso. Eduardo, buscando aprendizado com os melhores, seja muito bem-vindo. Fabrício é scan, hein? Tem um scan bom para te apresentar, Fabrício. Ó, scan daqui, ó, para te apresentar, ele gosta dos scans. Breno, tamo aí. Turma, vamos falar um pouquinho aqui então do Bitcoin, como é que tá? Antes do Henrique mostrar a tela aqui, eu quero mostrar uma informação que eu não sei se vocês chegaram a ver. Deixa eu ver se eu consigo mostrar aqui. Henriqueta, olha só o que aconteceu. Francês também. Ó, deixa eu abrir aqui. Deixa eu abrir aqui. Custódia em corretoras. Eu falei isso hoje de manhã, tá? Custódia em Ethereum, tá? Ethereum em corretoras. Olha como vem caindo isso aqui, ó. Morreu. Credo. Tudo bem aí? Tá tudo bem aí, Henrique? É a queda aí, cara, né? É a queda. Caceta. Olha só. Isso aqui é custódia, tá? De Ethers em corretoras. Olha isso aqui, francês. Caiu bastante, hein? 21 milhões de unidades em corretoras, 21,5 milhões de unidades. Olha quanto que tá hoje. Esse nível 7,8. Aí é de quando você consegue ver assim? Ele é compatível com o que nível no passado lá? Ó. Ele é aqui mais ou menos de março de 2020, é o topo. Esse nível que está hoje? Não tem. Quando foi a última vez que esteve tão baixo? Não, é a mínima histórica. Ó, a mínima histórica, eu vou explicar um pouquinho disso aqui. Está ali, mínima histórica... outubro de 2015, não? Então, mas o que acontece? Aqui é a mínima histórica. Certo. Aqui, se a gente for parar para ver hoje, ó, se a gente for parar para ver hoje, a gente está no mesmo patamar de... outubro de 2015. Só que aqui a gente tem que entender que foi o início da rede, né? Então aqui abriu para corretoras. Entendi. Então o saldo começou a ser depositado em corretoras. Pá, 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 pá. Então não dá para a gente considerar que isso aqui foi a mínima, né? Porque a mínima foi zero, né? Que é os dados que a gente tem. Então assim, cara, tá na mínima da mínima da mínima, né? Se a gente for considerar, porque como é que eu tô considerando aqui? Eu tô considerando um topo, né? Depois que ele fez um topo, ele fez um fundo de Ethereum, né? Aí aqui que eu tô considerando a mínima de Ethereum anteriormente, né? Que foi entre 2017, foi, na verdade foi 2018, tá? Eu tô considerando aqui essa mínima aqui. E agora a gente tá na mínima das mínimas aqui.
Certo. Que é 7 milhões e 800 mil, alguma coisa nesse sentido aqui. E só para vocês terem uma noção, olha essa queda, olha essa pernada de queda aqui, ó. Cara, nesse dia aqui tinha 10 milhões, dois dias depois tinha 8 milhões. Saíram 2 esse milhões encaralhados aqui. Esse dia aí foi me fala, aquele saque que você fez? Esse não. Dia foi louco. Semana passada? Eu não fiz saque. Não, não fiz saque, não. Não, se eu fizer saque, o negócio vai aqui, ó. Vai aqui. Tô brincando. Mas olha que sinistro, né? Se fizer saque, ele sobe. Se fizer saque, ele sobe. O negócio faz assim, né? Se você for parar para ver, ó, caíram 24% em 8 dias. Muita e coisa. Assim, já é uma parada que tava caindo 60%. Se a gente for parar para ver agora, queda de 63% na custódia de corretoras. Bastante coisa, né? Sim, mas e o Bitica? O Bitica menos. O Bitica menos, mas está caindo também do meio desse ano para cá. Vamos botar Bitica aqui? A gente pode falar um pouquinho do porquê, dos motivos que o Ether está caindo tanto, né? Caindo, que eu digo, de corretoras, né? Uhum. Custódia. Ó, para a gente ver, a gente bateu a máxima de quantidade de bitcoins em custódia. Né? Primeiro foi em 2019, aí fez essa barriga aqui e repetiu mais ou menos o topo em 2021. A gente está falando de 1 milhão e 600 mil bitcoins. Né? Então você vê que fez um V, né? Galera começou a sacar, galera botou de novo em corretoras. E aí agora, nesse exato momento, ó, a gente tem uma queda. Então aqui de junho desse ano, olha só, junho desse ano a gente tinha 1 milhão e 670 mil bitcoins em corretoras. Nesse exato momento, 1 milhão 490 mil. Caiu 11%. Então, no mesmo período, o Ethereum... No mesmo período, não. O Ethereum vem caindo 60%, o Bitcoin 11%. Né? Se a gente for parar para comparar isso aqui, se liga só, Francês. Vou voltar para o gráfico do Ethereum, tá? Eu queria falar um pouquinho mais sobre ele. Tá. Olhando aqui o gráfico do Ethereum, se a gente for parar para ver... Deixa eu limpar isso aqui tudo. Se a gente colocar aqui, ó, o preço, a gente vai conseguir ver que ele está inversamente proporcional. Deixa eu botar em linha aqui para ficar mais tchan. Saca só. Quando você tem uma quantidade massiva de Ethereum saindo, uhum, das corretoras, olha o que aconteceu com o preço. Interessante, né? Muito interessante. Henrique, interessante isso aqui, né? Uhum. Será, bom, que vai continuar esse movimento? Não faço ideia. Bom, como é que nós vamos saber, né? Como é que nós vamos saber? Mas dá pra assim, gente tentar. Foi qual a data que começou a cair aí, mais ou menos? Vamos lá, começou a cair. 2020, abril. Entre fevereiro e março de abril de 2020. Então, isso aí foi um pouco depois do início dessa questão de DeFi, né? Então isso a gente aí também tem uma migração aí para os DeFi da vida aí, né? Exatamente. Mas assim, não só uma queda... DeFi, né? Mas aí você vê uma queda abrupta dessa aí, realmente é um pouco estranho, É muito. O que que acontece? Não é só o DeFi, né? Então a galera tá levando para o DeFi, mas a galera tá levando também para o Stake 2.0, né? Porque imagina, o carinha tinha lá na corretora, ele tinha lá, sei lá, 20 Ethereum na corretora. E agora? E ele não ganhava nada com isso, né? Ele deixava lá, ganhava com a valorização, desvalorização, ficava lá. Só que com o advento do 2.0, que veio de novembro do ano passado, né? O cara pode deixar validando a rede e ainda ganhar um percentualzinho por ano aí. Coisa de 3, 4% por ano. Pode ser que muita gente pense assim, cara, deixar na corretora me dá zero e tem o risco corretora. Deixar, uhum, na minha carteira vai me dar um trabalhinho, porque eu tenho que deixar o node rodando direitinho, tem que ter o uptime, tem que estar tudo bonitinho, tal, tal, tal. Mas eu ganho aí 2, 3% por ano, 4% por ano. É interessante, é um trade interessante, né? Com certeza. Acho que eu vou roubar mesmo, né? Se a gente for parar para ver, eu consigo abrir a tela aqui. Eu consigo tirar essa tela aqui. E eu quero compartilhar uma outra tela que é do Ethereum 2.0. Deixa eu abrir aqui, depois eu arrasto aqui a tela. Me dá só um segundinho aqui. É Glassnode? Não, é isso aqui. Então deixa eu compartilhar novamente aqui minha tela. Aqui. Fala aí se tá vendo minha tela, Francês.
Agora sim. Tá vendo a tela? Uhum. Ó, se a gente for colocar aqui, ó, no Ethereum 2.0. A gente tem o TVL, né? O Total Value Staked. Aliás, o TVS, né? Total Value Staked. A gente tem aqui de 8.256.000 Ethers. Dá pra ver legal aqui? Uhum. Então, assim, cara, a gente então, tinha 20 mas, vamos ali. Esse dado está atualizado para hoje? Isso aqui é atualizado hoje. Isso aqui é dado 100% on time aqui. Uhum. Então, teoricamente, a gente não tem um spike hoje, né? Não. Nem nesses últimos 2-3 dias, né? Que foi quando deu aquele spike para cima. O que a gente vê é uma marola subindo bastante, né? De novembro do ano passado para cá. E assim, em nenhum momento caiu, né? É só a galera botando. Então, nesse momento, 8 milhões, 200 e tantos mil Ethers custodiados no 2.0, travados no 2.0. Com certeza. É, pegando nesse aspecto, a gente vê que uma parte realmente migrou para aí, né? Agora, é estranho esse spike não ter aparecido hoje, né? Quer dizer que esse movimento dias, né? totalmente descorrelacionado com isso. Mas assim, o preço, se você olhar o gráfico lá, você vê que o preço tem muito mais ruído. Coloco aqui. Né? Com certeza. Quanto a outra curva de crescimento é uma curva bem uniforme, né? Bem suavizada. E o preço tem muito mais ruído do que... Com certeza. Com certeza. O movimento do stake tá tão uniforme como esse aqui, né? Isso. Tá bem bonitinho. O preço não tem jeito. E né? O preço é mais errático mesmo, mas a tendência. É claro, se você trocar o preço por uma média móvel, uma média de 50, uma média de 21 semanas, né? Uhum. Aí fica mais claro. Tá? Mais claro de ver, né? Uhum. É. Legal. Isso aqui eu queria mostrar para vocês. Show. Certo? E a quantidade de endereços do Ethereum subiu com a quantidade? Aqui. Isso é interessante para a gente saber se essa galera migrou, né? Vamos botar assim, se realmente foi para carteira mesmo, direto, né? Porque pode ter sido simplesmente venda, né? Despejo, vamos botar assim. Endereço de Ethereum vem crescendo. Tirando esse spike aqui, 2016, 2017, que inclusive pode ser ou algum bot... Ou algum dado errado, né? Porque sim. Muito discrepante, né? 7 milhões de endereços. Ignora ele, tira ele. Ignorando ele, ó, a gente vê que de 2017 para cá, tá crescendo. Sim. Né? 2017 para cá. Vê ali que rolou um spikezinho e de repente... Rolou um spikezinho aqui. Isso aqui é março, abril, maio. Então, Spike Lee. Coincidentemente ou não, isso aqui é topo histórico, né? Aquele topo histórico que deu ali fevereiro, março, abril. É março, abril, né? Março, abril que tivemos. Caiu um pouquinho, tá voltando agora nesse momento 607 mil endereços, é isso? Ou 607 milhões de endereços? Eu não sei, cara. Eu não sei qual que é a casa disso aqui. Acho que é mil. Que marca 607 mil endereços? Pode ser. É porque depois é vírgula, tá vendo? É, 607 mil, né? Uhum. 607.664, deve ser alguma coisa. Ah, tá aqui mostrando, ó, isso mesmo. Uhum. 607.664. Né? Se a gente comparar com o Bitcoin... Olha só, endereços ativos, né? São 842 mil. Mesmo a galera tendo muito mais conta na MetaMask e tal, não sei o quê, ainda tem mais endereços ativos do Bitcoin do que do Ethereum, né? Sim. Que também vem crescendo, né? Nos últimos anos aqui. Legal esses dados, né? Com certeza. Agora, se você pegar aqui o número de RC20, contratos RC20, vamos ver se a gente acha aqui. Eu tenho que voltar para o Ethereum. Mas aí tem muito scan, né? Pra caralho. A fábrica de scan. Pois deixa eu ver se eu acho isso aqui. Pra cada um contrato verdadeiro, deve ter uns 10 falsos. 10 falsos. 10 assim, pra cada contrato de verdade, tem uns 100 falsos, francês. 100 pois scan. É. Deixa eu tirar esse negócio aqui. 55, 900 aí agora. Tá caindo a desgraceira? Ah, tá. Tá indicando ali. Tá indicando. Tá no bico da pomba? É. Ó, 386.364 contratos RC20. Muita coisa, né? Ó, se a gente pegar aqui, ó como embarrigou em 2021.
Aqui, ó, 2020. E aqui, 2000 e... Não, porra. Eita, tô viajando. Tô viajando, peraí. Aí, ó. É, peraí, bicho. Tá falando besteira. Tá direitinho aqui, ó. Ó, 2021, ó como embarrigou. Uhum. 2020. 2019, tal. Ó como esse ano, né, final de 2020, que, né, o hype do DeFi começou, né, mais ou menos. Sim. Aqui começou o hype, né? Sim. Finalzinho de 2020, olha como a quantidade de contratos, porra, ficou exponencial, né? Saiu de 200 mil ERC20 para 380, crescimento de 82% em um ano e meio, né? Muita coisa. Muita coisa, né? Muita coisa. Show de bola? Vamos mostrar gráficos? Ou não, o Fábio Henrique quer mostrar outras coisas? Não, não. Melhor outras cositas. Mesmo. Melhor gráfico. Entendi. Posso pôr na tela? Põe na tela aí, pode. Comandante. Antes de mostrar o gráfico, eu vou mostrar um livro que eu tô lendo. Um dos, né? Porque eu tenho mais. Antes de você falar, deixa eu entender. Qual que foi a piadinha que você falou que eu não era pra precisar comprar o livro lá? O que que foi? Você queria dizer que eu não ia ler, é isso? Não, porque eu já fiz a compra, mandei pra Flávia, porque eu sei que ela vai ler e você não vai. E é ela que manda na parada, né? Isso é verdade, entendi. Achei que você queria dizer que eu não ia ler, mas na verdade você quis dizer que eu não ia ler na maciota. Isso. Legal. Tava implícito. Tava implícito. Tá, um livro que eu tô lendo. Mostra a tela aí pra mim, abre. Isso. É um dos livros que eu tô lendo que eu terminei de ler vários livros ao mesmo tempo, né? Eu começo a ler um, depois eu leio outro, aí eu leio outro em paralelo, depois eu volto. Mas é um livro muito bom de trade sistemático, né? Como vários outros que eu tenho aqui já. E a didática desse cara, eu já tinha lido um outro livro desse cara também, o Robbie Carver, e a didática dele é excelente. E eu já indiquei pro pessoal aqui um podcast, já indiquei algumas vezes e eu uso com frequência esse aqui, ó, Top Traders Unplugged. É, eles têm uma série que chama Systematic Investor, né? E eles têm um cara que é o host do podcast e toda semana tem uns carinha que vão lá, meio que fica alternando, né? Tem uns três carinha que vão, que fica alternando com ele, né? Esse host, ele é diretor ou gestor da Dan Capital. A Dan Capital é a asset que foi fundada pelo Bill Dunn, que é um dos fundos com maior histórico de rentabilidade por prazo, né? E é um fundo de trend following e que existe desde a década de 70, né? Performa muito bem. Então, bastante tempo, hein? Nesses podcasts você vai achar alguns que tem esse Rob Carver, que é o cara, que é o autor desse livro que eu citei. Um outro carinha também que você vai achar aqui é o Jerry Parker, que foi é o mais conhecido dos Turtle Traders. Né? Quem gosta de trend follow já ouviu falar nos Turtle Traders, então esse é o cara, é o que é mais conhecido. E ele também participa desse podcast. Henrique, esse fundo aí, desde a década de 70, é trade, né, que eles fazem? É trade, é. E é trade sistemático? Sistemático, trend following. Mas tem gente que diz que não funciona, né? O cara tá desde 40 anos. Na verdade, quem diz que não funciona é porque não sabe a história, né? A história dos investimentos. Se a pessoa estuda um pouco as várias vertentes, ela vai saber que é possível você ganhar dinheiro de várias formas diferentes, fazendo day trade, swing trade, position trade, trend following, análise fundamentalista, quantitativo, qualitativo. E chute. Quem, sorte. Quem fala que tal coisa não funciona é porque a pessoa tentou e ela não conseguiu. Então, ela não tem a humildade de achar que, tipo, pô, se eu não conseguir, mas pode ser que outra pessoa consiga. Né? Não é porque eu não consigo que não é possível de fazer. É
isso aí. Tem um livro que eu indico bastante, que é o Market Wizards. E o legal dele é que é uma entrevista com várias pessoas, vários traders, com histórico conhecido, de forma pública, né? E se você ler as entrevistas, você vai ver que cada um opera de um jeito. Tem um cara que opera macro, tem um cara que opera de forma fundamentalista, tem um cara que faz day trade. E você vê que todos eles ganharam dinheiro e ganham dinheiro, né? A sua maneira. De forma diferente. Show de bola. E o que, que você trouxe aí para mim, esse monte de rabisco aí? Tá na UTI esse negócio aí? Não, a gente tá liderando a Copa do Mundo de piores bolsas aqui. A gente tava perdendo antes para a Turquia, né? Mas agora a gente passou na frente. A gente não deixou barato, pô. Não podemos deixar barato, não. Não pode? Meter então, mais inflação. Só para sambar na cara deles. Essa aqui é a rentabilidade year to date, né? Ou seja, do início do ano até hoje. Desse ano, né? Então o Brasil tá com menos 20. Atualizou, porque tava menos... Estava menos 19 e alguma coisa. Nossa, hoje conseguiu fechar em 102 mil ainda, meu Deus. E a maioria das bolsas, essa aqui, para ser claro, essa aqui são as bolsas mundiais que tem ETF negociado na Bolsa Americana. Né? Então, assim, para ter ETF tem que ter pelo menos um volume relevante, mas tem coisa aqui de bolsa que ninguém fala a respeito, né? Egito. Uhum. E aqui, a melhor bolsa aqui é da Arábia Saudita, do Emirados Árabes e Arábia Saudita. E a maioria tá no verde, né? A maioria tá em alta. Isso aí é por conta do petróleo? Pode ser, mas tem muita bolsa que não é daqueles cantos lá que... A terceira maior aqui é Canadá, né, Áustria, Estados Unidos, Holanda, Taiwan, Israel, Índia, Suécia, Noruega. Então, isso pode... Mas eu estou perguntando por quê? Porque uma parte dessa galera aí é petróleo, né? Tem Canadá, tem Estados Unidos. Estados Unidos é geral, né? Tem tudo. Então, de todos que tem, a maioria está verde. Essa linha aqui, né? No year to date. E as que estão vermelhas aqui é Brasil, Turquia, Peru, China, Nova Zelândia e Colômbia. Nossa. Certo? Brabo, hein? De vez em quando eu gosto de passar para ver como que estão os países, né? E eu tava, inclusive, tá na minha lista de fazer um backtest sobre momento de ETF de países. É você criar um ranking de países e você comprar aqueles que estão performando melhor. Sim. Comprar 5 ou 10 dos que estão performando melhor e você ficar exposto no ETF de país específico. Se começar a performar mal, você pula fora, né? Uhum. Outra coisa legal aqui que não é novidade... O momento anualizado do Brasil seria pular fora agora, viu? Porque comparando novembro a novembro, a gente estaria exatamente no mesmo patamar do novembro do ano passado. Mas aí... Você falou que hoje 102 mil pontos? 102 mil. Tá chegando 100, né? Suportinho, né? Então, mas nesse fim de semana a gente viu um jovem aí no Twitter, né, Henrique, que estava dizendo que era só comprar e rezar, que dava certo. Não, o que acontece? Esse cara, ele trabalha no fundo, o fundo é do irmão dele, mas ele trabalha no fundo também e com essa queda o pessoal tá tudo falando... sacando dos fundos de ações. Uhum. O pessoal tá pulando fora. Né? Então, se você olhar o volume de capital investido nesses fundos, tá caindo tudo. Então, o pessoal tá desesperado, né? O pessoal precisa convencer a galera a não sacar e que, como caiu muito, é uma boa oportunidade de você comprar barato. É o upside, né? Essa é a retórica
que o pessoal vende, né? E aí o cara falou assim, não, que existe uma probabilidade enorme do Brasil performar melhor que a Bolsa Americana nos próximos 10 anos. É o Dataku, não? Dataku? Aí eu perguntei, como assim, né? Probabilidade enorme como, né? Baseado em quê? Aí Dataku. o cara ficou puto, porque eu fiz a pergunta, né? Eu gosto dessa informação tirada da bunda, né? O cara faz assim, ó. Eu acho que a Bolsa Brasileira vai performar melhor do que... Porra, meu filho, me fode, não, né? Não dá. Não me fode. Mas o... Vou falar em Bolsa Americana, o S&P renovou a máxima de novo. 7. Mas né? A Bolsa Brasileira vai outperformar a Americana. Fica tranquilo. Vai sim. O DAX, ele renovou a máxima na semana passada, na sexta-feira passada. Né? Renovou a máxima e agora está com 3 dias de recuo aqui. Ó. Esse aqui é o DAX. Né? O DAX é o índice alemão. Trouxe 100 dias seguidos de alta, né? Uhum. Do dia aqui. Aí agora está realizando um pouquinho. Que é normal. Sim. Já o Brasil não, né? Cadê 2021? Está realizando há muito tempo. Está realizando já desde 130. É difícil de ser realizado, né? Com 20 e poucos, 21% de queda, né? É cripto essa porra, Henrique? Não. Que quando é cripto a gente fica meio bravo. Mas é pouco volátil. É pouco volátil, de acordo com os aí. E é um índice, né, cara? E é um índice, é isso aí. Quem deu uma assustada hoje foi o ouro. O ouro tava recuperando. Todo mundo feliz que ele finalmente passou para cima da média de 200. Mas hoje deu essa porrada por aqui. Não sei por quê. Também nem procurei saber o motivo. Né? Tanto faz também o motivo. É. Mas geralmente quando o ouro cai bastante assim, o Bitcoin dá uma respondida. E hoje tá o contrário, né? Ele cai e o Bitcoin cai junto. É uma maravilha. Hoje caiu tudo. Né? Tudo assim. Se você olhar aqui, ouro, Bitcoin, Bovespa, DAX e o S&P, que renovou a máxima e depois recuou, né? Hoje realmente caiu tudo. E quando a coisa cai e fica mais nervosa, o VIX dá uma porrada para cima. Então, parte disso pode ser essa questão que está ocorrendo na Alemanha, Áustria, de uma terceira pernada aí. É a quarta, né? Na quarta já. O pessoal tá falando numa quarta onda na Europa. E eu já tinha tomado um stop em alguma empresa na Europa lá, na sexta-feira. Uhum. Falei, rapaz, o troço tá... Eu nem olho, né? Eu coloco só o aviso lá e ele chega um e-mail quando ele encerra a operação para mim. Uhum. O aviso é só pra gente saber por que fechou, né? Eu gosto de saber para saber que tem grana para poder entrar na próxima operação. Uhum. Faz sentido. Porque na minha estratégia de trade follow na Bolsa Americana, eu estou com 20 ativos comprados. Entendi. E eu não posso comprar mais. Mais que está tudo alocado. E semana passada eu tomei um stop em Cisco. Aí hoje quando o mercado abriu, já acionou compra em Nike. Aí eu entrei, ou seja, eu tava com 20, aí tomei um stop, caiu para 19, aí eu já preenchi de novo. E se aparecer mais entradas, eu não posso entrar porque tá no meu limite de risco, né? Sim, sim. O Bitcoin, pelo que tá querendo fazer, é um testezinho nesse fundo aí que formou aí. Eu tô achando que não vai segurar, não. É. Mas achar é uma coisa, né? Esperar acontecer para ver. Tá querendo, se furar aí vai dar uma, vai acionar a saída, né? Aí para você no point, né? Sim. É. Esse aqui é uma entrada que foi feita aqui, né? Uhum. Vai quase sair no break even, praticamente. É. A saída tá aqui.
parceiro. Porque a mínima era essa aqui, né? De repente. Sim, sim. E agora passou a ser essa mínima. Uhum. É, já meio que tocou aí, já. Mas é engraçado que, assim, o pessoal assusta, né? Não, claro, é. A parada sobe isso aqui tudo. Uhum. E aí, quando cai isso aqui, o pessoal fica nervoso, fica estressado e tal, não sei o quê. Fica bravo, né? Não pode cair, não, né? Não, então, mas o lance, Henrique, eu acho que é... O que acontece? Às vezes a pessoa acabou entrando aí nesse meio do caminho, realizou uma parcial antes, aí fica naquele fumo de, pô, devia ter comprado mais porque está subindo, e aí agora às vezes está com uma parte no prejuízo, entendeu? Eu Sim, vejo muito isso. O período que eu... recentemente, o período que eu mais vi o pessoal perguntando se era hora de comprar é quando ele estava acima dos 60 mil. Entendi. Então, assim, é normal o FOMO, né? Quando sobe muito, aí o pessoal fica com medo de ficar para trás, né? FOMO, uhum. né? Fear of missing out. Uhum. E aí a pessoa quer comprar. Aí ela compra aqui. Né? E aí quando recua, a pessoa fica assustada. Mas... Sim, eu vi muito isso quando o ARM rearmou aí em 50 mil, que a gente entrou num novo trade. E... Muita gente quis cancelar, porque achou que estava no topo, 56 mil, né? É. Mas, na verdade, a gente pegou um movimento até 64 mil, a gente foi estopado em 62, eu acho, ou 58, não sei, agora não lembro de cabeça. E tá tudo bem, a gente já saiu e encerrou a posição, aí depois alguém veio e entrou depois, entendeu? Aí... Tem que ter estratégia, não tem jeito, né? A estratégia ajuda muito nisso. É, e é a mesma coisa, assim, essas reclamações que tem agora de que tá caindo não sei o quê, reclamação sim, o pessoal fica assustado, né? Uhum. Também teve aqui. Sim, sim. Né? Pô, quer dizer que essa alta aqui vai repetir aqui? Não, não sei. Não, não sabia. Mas se eu comprei aqui, eu comprei pra quê? Pra estratégia, né? Eu tô pensando num prazo mais longo. Uhum. Então, eu não posso ficar... preocupado com uma queda dessa. Não, não dá. Né, se você comprou aqui pensando num prazo mais longo, de meses e anos, então isso aqui é ruído, cara. Não, eu sei, eu tô tranquilo, hein? Eu só tô comentando... Não, não, eu falo é vejo, você, né? Quando eu falo você, não é você francês, né? Não, entendi. É a pessoa que achou que entrou no topo. Sim, claro. Quem entrou aqui, entrou no topo? Sim, por enquanto sim, até ele renovar a máxima e voltar a subir. Isso aí. Por isso a importância do stop, né? E a bundinha na parede. O importante é você saber por que você entrou e quando é que você vai sair. Perfeito. Você entrou porque fulano falou, escudeiro falou que é para comprar, você comprou. Mas ele vai avisar quando for a hora de sair? Não vai. Não vai, porque ele não vende nunca também, então... Não gosto de vender. Henrique, tá fazendo um fundinho duplo aí, né? É, o... Aqui, ó. Né, botei. Deixa eu tirar esse... É bom se segurar, né? Uhum. Se segurar é bom. E se não segurar, Felipe? Aí, fodeu. Segura na mão de Deus, né? Essa seta que eu botei aqui é só para indicar a tendência, mas a gente vê aqui que tem uma linha de tendência de baixo aqui. E confirmando o fundo duplo, o que a gente tem que esperar, o fundo duplo confirma quando ele romper... Quando rasgar tudo, né? Romper a tendência de baixa e, de preferência, o topo aqui, né? Sim. Até então, ele, sei lá, pode ser que ele fique aqui, quicando aqui, né? Tomara que é melhor do que ele perder esse fundo aqui. Sim. Logo abaixo aí a gente tem uma média de 21, né? No semanal. Tá bem aí em deixa eu ver aqui.
59.300. Não. 52.800, por aí. Aqui eu tô no gráfico de 4 horas. É para poder mostrar melhor esse fundo, né? Essa aqui é a média de 21 semanas. Uhum. Essa aqui é a média de 200. Então, são os suportes mais importantes que estão aqui para baixo. E... é ruim que perdeu a 21 diária aí. Essa região aqui, ó, é uma região densa, tá vendo? Uhum. É o problema é que perdemos essa de cima, né, Henrique? É uma média de curto prazo, né? Sim. É legal você ficar acima dela, mas eventualmente isso vai acontecer mesmo, dela recuar. É, a coisa pode ficar mais complicada se ele perder a de 200. Uhum. Pô, mas tá em 46 mil. Então, assim, pode cair isso aqui tudo sem perder o sono ainda. De cair de 56 para 46, sem perder o sono. Mas se perder a de 200, aí você... né? É, perde até as pregas, né? Nem o sono. Duvido perder, não perder o sono vendo isso aí cair, isso tudo aí. Ah, eu não perco, não. Não, eu tô bem tranquilo com a minha posição, mas o problema é justamente esse, pessoal. A questão do stop é essa aí, entendeu? Mas olha só, quando eu falo que eu não perco o sono, não é porque eu sou frio, calculista, doidão, machão, né? Não é isso. É porque se você compra com expectativa de prazo mais longo, você não está preocupado com essa queda. Com ruído. Entendeu? Você não está preocupado com essa queda. Uhum. É porque a gente em cripto, a gente tem tendência a ser muito imediatista. Afoito, né? Pô, o Tesouro está vendendo título pré-fixado pagando 12%. E os caras querem ganhar 12% em um dia. Em uma semana, né? Cripto é volátil, mas você tem que ter paciência para você poder não sofrer com esses ruídos. Uhum. Né? Se você quiser, você pode até esquecer o preço e olhar só para a média de 21 semanas. Foda-se o preço e você olha só para a média de 21 semanas. Sua vida vai ser muito mais tranquila. Parece mais tranquilo aqui, que isso aqui nem era pra ter. Uhum. Né, se você esquecer o preço e olhar só pra média, você fica muito mais tranquilo, né? Olha como ela tem. Deixa eu botar aqui no gráfico semanal. Pra. Olha como a média de 21 semanas dessa azul é muito mais. Uhum. Né? Eu tenho certeza que nessa queda aqui uma galera chorou pra caralho. E a média nem... né? 21. Depois que isso aqui, né? Que essa queda aqui assustou muita gente, aí que ela começou a envergar pra baixo. Depois voltou a subir. Sim. Então, quem mira o prazo mais longo, não pode estar olhando nada num prazo menor do que essa média. É, 21 semanas, 50 dias, mais ou menos, né? E são médios para quem está pensando no prazo médio para longo, né? E o que o preço fizer em torno dessa média não faz diferença alguma, cara. Sim. Porque imagina que quem segue a média de 200. Olha só, cara. Né? Aqui ela começou a ficar mais reta. E agora voltou a subir. O cara fica em paz. Sim. Outra coisa que vale a pena lembrar, Henrique, que em novembro do ano passado, que é mais ou menos nessa época agora, a gente estava em 18 mil, 17 mil. Então tem muita gente também que está carregando desde essa época para cá. E está realizando lucro, né? O Robson até falou assim, o Henrique tá shortado, por isso que dorme tranquilo. Não, eu tô muito comprado numa parte maior, que é pro prazo mais longo. E pro prazo mais curto, eu tenho call vendida, que sempre que o mercado
cai, ela rende uma boa grana. E quando o mercado não cai, mas sobe mais tranquilo, ela também rende. Então, eu tenho call vendida nos 80 mil, né? Nessa queda, ela encerrou a call para novembro de 80 mil, está aqui 80 mil. Aí eu lancei novamente para dezembro e eu tenho mais em, em 90, em 100 e 120. Mas tu acha que chega lá, 120? Não sei, mas eu botei a call lá em cima e com a passagem do tempo eu tô ganhando dinheiro. Né? Mas o que seu coraçãozinho sente? Não sinto nada. Nada? Não tem sentimento esse coraçãozinho? O que você acha, francês? Bate? Sem pila? Sem pila? É. Olha, eu acho que se romper aí os 65 mil aí, capaz de sim. Mas eu não tô achando isso pro momento agora, não. Não? Eu acho que bate, hein? Vocês viram que o Mercado Livre tá liberando para comprar e vender cripto? Vocês viram isso aí? Não. É, filhote. Ué. Eu vi alguma coisa sobre casa lotérica. O que, que é isso? É verdade mas, isso? Dois anos atrás, estavam até sequestrando dinheiro do pessoal que tinha vendido. Qualquer tipo de serviço, sobre... às vezes, diferenciado, estava sendo travado. Como é que pode isso agora? É. Quem falou sobre casa lotérica? Ah, foi no grupo do Cifano. Alguém botou um print lá. É mesmo? É. Não sei. Mas tá caindo em que carteira? Do Mercado Livre, no caso? Era só um print, né? Então, eu não sei se era... Eu não li nada sobre isso. Ah, tá aqui, ó. Agora é possível comprar Bitcoin em lotéricas do Brasil. Vamos ver. Uma empresa do Reino Unido chegou ao Brasil e permite a compra de Bitcoin em casa lotérica, chamada Fast Bitcoin. A startup passou por um rebranding e expansão global, já alcançando os mercados Austrália, Canadá, Estados Unidos e agora Brasil. Show de bola. Então, mas a carteira é deles, é isso? Não, acho que você vai comprar, né, Bitcoin. Ah, entendi. Para onde não, vai? Não, sim, mas é para onde vai? É. Vamos pesquisar isso aí. Pois é. É, vamos pesquisar isso aí. E tem também do Mercado Livre. Deixa eu ver aqui. Depois eu mostro as matérias aqui. Sim, sim. O que seria legal, né, Felipe? Eu não sei se a questão da viabilidade para implementar isso no Bitcoin, mas é o que já ocorreu em algumas redes, né? Algumas criptos. Que é a questão de você poder comprar e mandar para um e-mail. E aí, com aquele e-mail, isso. Você recebe uma forma de poder acessar e depois... De... Se eu não me engano, tem algumas que até o e-mail vira a própria carteira, né? Isso é interessante. É. Seria uma coisa que ajudaria bastante. Mas... Sim, na adoção e tudo mais, né? Sim, sim, sim. Isso aí facilita. É, ser bem mais fácil você conseguir enviar e receber a criptomoeda através do e-mail, que é tipo um Pix, né? Ficaria um Pix, porque você tem hoje a chave do Pix, tem uma chave aleatória, que é bizarro, tem o seu telefone, o e-mail e o CPF. Porra, o e-mail é muito fácil de decorar, né? Fica fácil decorar. Com certeza. Tem que ver a questão de segurança disso, né? Mas seria viável, viu? E a gente já viu isso funcionar, tá falando que já, né, comprou pelo Mercado Pago, hein? Já comprou hoje cripto no Mercado Livre? Porque é o seguinte, aí eu vou fazer a piadola, né, francês? Porque o slogan do Mercado Livre é o seguinte: compre hoje e receba amanhã. Criptomoedas, tu comprar hoje e receber amanhã, ficou metade pobre no dia. Não dá. Tem que ser na hora. Pois é. Mas aí seria aí, até interessante como é que é o nome? Mercado Livre? O Carlos, né? O Carlos aí, se puder... explicar como é que foi a questão da carteira aí. Eu sei que o campo é pequeno aí, mas se puder, só para a gente entender aqui mais ou menos como é que foi. O que, que o Henrique está arrumando aí? Tô querendo mostrar uma coisa para vocês aqui. Esses desenhos aí na tela. Aí. O azul é o Bitcoin, né? Bitcoin.
E o laranja é o Ethereum. Ethereum Kong. É, e a gente sabe que os dois têm uma correlação forte. Sim. É, correlação quer dizer o quê? Que quando um sobe, o outro sobe também. Mesmo que um suba 10%, o outro só 2%, né? É, a correlação não mede quanto que ele sobe. Ele mede se ele se move na mesma direção. Se quando sobe, outro sobe. Se quando cai, outro cai. Né? Mas o que a gente está vendo aqui é o que a gente chama de co-integração. O ativo ele anda junto uma parte do tempo. Em alguns momentos, ele se afasta e ele volta. Né? Então, você vê que ele vai e volta. É como se ele perdesse a correlação e depois voltasse. Mas no final, sempre chega junto. Uhum. Né? Então, existe uma correlação forte e existe uma co-integração também. Então, você vê que aqui o Ethereum deu essa porrada, né? Depois ele fechou essa diferença. Fechou um pouco, que a diferença é aqui, né? Abriu de novo. Aqui andou quase junto. Aqui fez mais uma abertura. Então, a gente vê que anda junto, mas de tempo em tempo existe. Então, é não confundir co-integração com correlação, né? A co-integração aqui, ela é evidente. A correlação nem sempre acontece. Eles têm uma forte correlação, mas não é tão forte assim. E certo. A gente vê, por exemplo, o Bitcoin, ele subiu aqui. Ó, eu vou apagar aqui. Toda seta que eu fizer aqui vai ser do Bitcoin, né? Essa linha azul subiu. Né? E depois fez isso. Certo? Caiu, subiu, mas né, daqui até aqui chegou mais ou menos no mesmo ponto. Uhum. O Ethereum não. O Ethereum, ele ficou um pouco para trás aqui, mas ele subiu quase que direto. E aí ele abriu esse gapão aqui. O Ethereum não fez esse descanso que o Bitcoin fez. Ele foi direto. Uhum. Ele subiu um pouco atrasado. Né? Se eu botar aqui o começo junto, né? A gente vê que o Bitcoin subiu na frente. O Ethereum foi meio rateando e tal, meio preguiçoso. E quando o Bitcoin começou a ratear, ele continuou. Né? Então, assim, a correlação não é tão forte o tempo todo. Enquanto ele estava subindo, o Bitcoin estava andando de lado ou até recuando. É só algo para ficar atento, para a gente saber que a correlação não é tão forte assim quanto a gente imaginava. Show de Beleza? Bola. O Carlos Adessador está falando, o Mercado Pago tem uma corretora parceira, a CryptoMarket. Você efetua a compra sacando do seu saldo no Mercado Pago. Legal, hein? Entendi. Show. Legal. Deixa eu mostrar aqui. Vai mostrar mais alguma coisa, Henrique? Não. Firmou. Então deixa eu botar minha tela aqui. Ó, primeiro, essa aqui, né? Notícia da Livecoins. Agora é possível comprar Bitcoin em lotéricas do Brasil. São mais de, tá mostrando aqui, 40 mil pontos físicos no Brasil através dessa empresa aí, que é a Fast Bitcoin, startup do Reino Unido, tá? Não é a primeira vez, porque a Smart Cash fez isso, né, francês? Lembra disso? Eles fizeram uma integração lá, uhum. E tal, você conseguia comprar via coisa. Não deu muito certo, a galera não quis muito saber. Escando o caralho. Mas aqui tá de boa. E essa aqui, que essa é bem bullish, né? Mercado Livre, libera compra e venda de Bitcoin no Brasil. A notícia também foi confirmada por Oswaldo Gimenez, presidente do Mercado Pago desde 2014. Presidente do Mercado Pago desde 2014. Através de um tweet, ele mostrou como o design da carteira contendo o campo cripto com o logotipo do Bitcoin. Vamos achar isso aqui. Bom, ele botou um macacão aqui da bola azul aqui. Marcos Galperi. Ah, olha só. Oswaldo Jimenez. Ó, tem um novo aqui, ó. Cripto, tá vendo? Um Bitcoinzinho aqui, bem bonito. Sim, sim. É, o bagulho tá acontecendo, francês. Quem diria, hein? Tá vendo só? Mas a Hillary Clinton disse que deu ruim. Ué. Você viu isso aí? Eu vi. Eles ligaram a impressora lá e agora é o Bitcoin que é o culpado? Bitcoin é o culpado. Não, não foi entender, não. É. Você viu o que ela falou?
Tá, o Bitcoin só? É o problema da inflação. A mulher imprimiu 40% ano passado e tá achando ruim. Rapaz, brincadeira. Ó, a Fatiminha tá dizendo o seguinte, análise tranquila, concordo que bate 100 mil até o BitSampa. Beijo pra vocês, um beijo, Fátima. Tá sumida, hein, moça? Não suma sim. 100 mil até o BitSampa, Henrique. Se bater 100 mil até o BitSampa, sai o quê? O cabelo do francês, não? O cabelo cai, não? Pois é, cara, eu acho que... Não. Eu acho que o que falta é isso mesmo, assim, o francês. Caralho. Oferecer alguma coisa aí aos deuses pra poder... É, precisa dar uma oferenda aí pro Bitica, né? Isso, cara. Pra ele subir um pouquinho. É, eu acho que cabelo tá barato, né, cara? Tem coisa cabelo pior. Hoje, é. Cabelo, cara, uma peruca tu paga 100 mango, Bitcoin 100 mil dólares é difícil, né? O Banco Central Europeu repetiu o que a Hillary falou. É, pois é. Eles vão criando um espantalho, né? Como ninguém consegue rebater, porque ninguém entende cripto, ninguém entende nada... Fica aquele dito pelo não dito, aquela meia-verdade que vai virando uma verdade inteira, porque todo mundo vai repetindo, né? Pois é, na verdade, eu acho que quem falou, a pessoa nem pensa isso, de fato. Mas ela precisa de manter uma retórica, né? E precisa transferir a atenção para algum lugar. É isso aí. E quando ela tem um doido, não pode deixar um doido sozinho, né? Tem que ter um grupinho ali para... Pro doido não parecer tão doido, eu tô entendendo o que você tá falando. Mas eu acho, o que eu acho legal também, assim, é a gente, né, os bitcoiners, tá ficando mais maduro em relação a isso. Porque antes, sempre tinha uma certa crítica, o pessoal surtava, ficava puto, xingava todo mundo e tal, não sei. Continua, o que. Continua, Rick. Sou eu que tô em off, então, né, porque... Você tá em off, cara. Sei lá, eu vejo esse tipo de notícia e tá, é a opinião dela e foda-se, né? Foda-se. Não, mas a galera fica louca já. Daqui a pouco tem um vídeo da Hillary, galera metendo pau e matando a mulher. Na verdade, eu acho que é o passar do tempo, né? No início, quando a pessoa tá começando em cripto, às vezes as coisas estão muito quentes, né? Então, a pessoa acaba se estressando, né? E depois começa a ver que... Às vezes, o cara fala isso só para chamar atenção também daqui a pouco, sabe? A gente não pode esperar que todo mundo concorde com a gente. Claro. Se todo mundo começar a concordar, quer dizer que tem algo de errado. Alguém está errado. Né? E o próprio conceito de revolução tem a ver com isso. Né? Se todo mundo concorda, então não é revolução. Não é revolucionário. Né? É o senso comum. Uhum. Então é normal. Vai ter um monte de gente que vai descer o pau e tal e... Pô, segue o bonde. Sim. O mercado sabe o que faz. A real é essa. O mercado sabe o que faz. O mercado vai regular isso aí. Uma hora, eventualmente, um dia a gente vai saber quem é que tá certo e quem é que tá errado. É isso aí. Tá pago hoje, não? Tá. Tá. Então é isso aí. Meninos e meninas, sejam muito bem-vindos à comunidade Decifrando 3. Se vocês tiverem alguma dúvida, posta lá na comunidade, tá lá no Telegram. Se tiver alguma dúvida de suporte, chama a gente, chama a Cris, estamos aí para atendê-los e melhorar a vida dessas pessoas maravilhosas e bonitas. Francês e Henrique, um beijo para vocês, foi muito legal. Segunda-feira estaremos aí no mesmo bate-horário, no mesmo bate-canal. Beijo. Falou.